dia, crianças. Eu sou a professora Vivian, professora de artes, pedagoga, pós-graduada na arte de contar história, e eu vim aqui para falar sobre código Morse. É um código de comunicação. Nós já estávamos falando do código Morse desde a aula passada. Vocês lembram disso? Vamos lá. Lembra? Vai lá na sua memória e lembra. Puxa da sua memória o que que nós falamos? Falamos sobre o alfabeto Morse, que é esse aqui. Esse alfabeto Morse fala que nos grandes navios, antigamente, há muito tempo atrás, eles se comunicavam com outras pessoas através desse código. Esse código era feito por pontos e linhas. Pontos e linhas, vamos lá? Ponto, linha. Ponto, linha. Esse código Morse, que era feito por pontos, linhas, ele tinha um alfabeto como o nosso alfabeto hoje, só que se chamava um alfabeto Morse. E as pessoas identificavam pelo som. Então tinha o receptor e o emissor. Que é o receptor? Deixa eu pensar. Receptor é a pessoa que recebe a mensagem Morse. E que é o emissor? Deixa eu pensar. O emissor é a pessoa que está transmitindo a mensagem do código Morse. Então, tinha um emissor e um receptor. Um exemplo: se eu fosse pedir socorro, eu ia ser o emissor. E você que está em casa ia ser o receptor. Isso mesmo, como vocês são espertos. Agora, falando disso, do emissor e do receptor, eu vou fazer uma atividade muito simples que você pode fazer em casa e usar algo que você mesmo tem. O que que será o ponto? O ponto será uma batida assim, ó. E o que que será o traço? O traço será. Você pode pegar, sabe, o seu caderno ou qualquer coisa que você tiver, um palito, mas tem que ter um caderno de espiral. Então, o traço. E o ponto, traço, ponto, traço.
ponto, traço, ponto. Isso mesmo. E nós vamos fazer como se estivesse em uma ilha secreta, onde você tem que inventar esse traço e esse ponto. Traço, lembrando que o traço é numa espiral, ponto é batida, ok? E aí vocês vão pegar e vão inventar a partir do código Morse essa palavra. Você pode fazer só uma palavra. E o meu desafio é você criar essa palavra, gravar essa palavra no traço. Olha o traço. Ponto. Traço. Ponto. Lembrando que você vai usar isso e mais o alfabeto do código Morse. Ou código Morse. É isso. Desafio, você vai gravar você fazendo uma palavra. Pode ser socorro. Socorro! Pode ser alegria, pode ser amor. Você que vai inventar essa palavra, vai gravar e vai postar aqui no meu canal ou então no WhatsApp da nossa escola. E é isso. Um beijo, até a próxima aula. Beijo no coração.